Olá, boa noite. Estamos no ar com o Brasil em Pauta. A Biblioteca Nacional foi fundada em 1810, antes mesmo do Brasil se tornar independente de Portugal, e reúne o maior acervo de itens da América Latina, localizando-se num seleto grupo das 10 maiores bibliotecas do mundo. Para nos detalhar todo o trabalho que é feito na Biblioteca Nacional e a importância dela para a cultura, história e intelectualidade brasileiras, nós conversamos hoje com o presidente da Fundação, Rafael Nogueira. Boa noite, presidente. Muito obrigado pela presença aqui no Brasil em Pauta. Boa noite, Paulo. É um prazer estar aqui no Brasil em Pauta. E quem também participa do Brasil em Pauta é a jornalista e a apresentadora do Repórter Brasil, Catiúcia Neri. Boa noite, Catiúcia. Boa noite a todos. Boa noite, Catiúcia. Presidente, essa história da Biblioteca Nacional é fantástica, né? Então, ela foi criada em 1810, 2 anos depois de Dom João VI chegar ao Brasil, e esse primeiro acervo da Biblioteca Nacional veio de Portugal, é isso? Exatamente. A biblioteca, essa nossa, ela foi trazida de Portugal, ela foi reconstruída depois daquele terremoto, né, de 1755. Existia já uma biblioteca, os reis tinham bibliotecas, porque esse era um item que dava, digamos assim, sinal de poder, era um sinal de prestígio. Então, eles tinham... E o Dom João, no caso, que foi aquele que trouxe, né, o Dom João como príncipe regente trouxe o acervo para cá, ele gostava muito de ler, inclusive um acervo era próprio dele, não estava em Lisboa, né? Era uma biblioteca do Infantado, então os reis geralmente tinham suas bibliotecas e como em 1755 o acervo anterior, né, foi perdido, que era a Livraria Real, foi fundada com Dom José I, a partir de todo aquele esforço pombalino de reconstrução de Lisboa, a Real Biblioteca dos Reis, que ainda era também uma biblioteca para uso restrito dos reis. Essa biblioteca, então, a ela foram dadas muitas coleções, portugueses se sensibilizaram, inclusive personalidades da Europa se sensibilizaram com a destruição de Lisboa. Isso foi pauta de muitos livros, inclusive do filósofo Voltaire, né? E aí eles enviaram essas coleções e ela foi sendo reconstruída. E aí, em 1808... com a saída de Dom João, de Dona Maria, na verdade, Dona Maria I era rainha, né? Com a saída da corte de Portugal e a vinda para o Brasil, essa parte dessa biblioteca vem, começa a vir aos poucos, se instala, então, a partir de 29 de outubro de 1810. E é a partir daí que a gente comemora. Então, 2010, completamos 200 anos de Biblioteca Nacional no Brasil. E uma biblioteca super importante, como o Paulo falou no começo do programa, está entre as 10 maiores, mais importantes do mundo. Será que o brasileiro tem noção da importância dessa biblioteca? Eu queria que o senhor explicasse qual é a importância dela, não só nesses itens do passado, mas como agora, no presente. Obrigado pela pergunta, porque eu acho extraordinário poder falar da importância da Biblioteca Nacional. Eu viajei pelo Brasil inteiro como professor e eu percebi que as pessoas não sabem, às vezes não sabem que existe, às vezes não sabem onde fica, porque tem uma biblioteca no Distrito Federal que também é chamada de Biblioteca Nacional, mas aquela Biblioteca Nacional do DF, ela é do Distrito Federal, ou seja, uma espécie de biblioteca municipal. Então, é porque em Brasília muitas coisas são chamadas de nacionais. Ela foi construída, né, como a nova capital, etc. Agora, a Biblioteca Nacional do Rio de Janeiro, ela tem a missão de preservar a memória brasileira, a memória bibliográfica brasileira, mas não só. Ela também tem a função de preservar itens que dizem respeito ao mundo europeu e ocidental como um todo. E tem também alguns itens do mundo oriental, se quer saber. Tem alguns itens, por exemplo, do Japão. Tem um dicionário feito por um jesuíta, né, de português e japonês. Isso já foi até apresentado no Japão, né, a partir de um item nosso. Isso foi reproduzido, foi um sucesso no Japão. Então, assim, a nossa biblioteca, ela tem a missão justamente de fazer essa preservação da nossa memória. Sem essa biblioteca, ela não é a única instituição de preservação, mas ela é a principal. Então, sem essa biblioteca, o Brasil poderia ser esquecido e perder sua própria identidade. No final desse ano, então, a biblioteca completa 211 anos, é isso? Isso. E, no ano que vem, nós temos as comemorações dos 200 anos da independência do Brasil. Meio que a Biblioteca Nacional no Rio de Janeiro, ela se confunde com esse Brasil moderno, com esse Brasil contemporâneo? Sim. Sim, e é muito interessante você ter falado da independência, porque a gente diz que, bom, a data de aniversário dela é em outubro de 1810, né? Essa é a data de fundação. Mas a biblioteca se torna, digamos assim, só do Brasil e não
de Portugal e do Brasil, e não do Reino Unido, ela se torna a biblioteca do Brasil com a independência, porque houve uma compra, um valor exorbitante, considerado exorbitante para a época. Então, foi feito um tratado de paz e amizade entre Brasil e Portugal, justamente para encerrar a animosidade e fazer com que Portugal reconhecesse a nossa independência. E houve um anexo que era justamente para tratar dos bens portugueses aqui deixados. E o bem mais valioso era o item mais caro dessa transação. Foi quase 13% de todos os valores pagos a Portugal pelos itens aqui deixados, correspondia ao acervo da biblioteca. Isso era 800 contos de réis. Hoje, para um acervo de... diziam que tinham 70 mil itens, mas quando ia verificar, tinha menos de 10 mil. Você imagina 10 mil itens comprados por um valor por volta de 100 milhões. É um valor extremamente... Eu estou falando de reais, né? Valores atualizados. É um valor exorbitante. Então é uma responsabilidade imensa estar à frente de uma instituição dessa, mais antiga do Brasil, que guarda a história do nosso povo, né? E que muitas pessoas, inclusive, têm acesso a fazer pesquisa. Eu queria que você falasse do desafio de estar comandando tudo isso. O desafio é enorme, mas eu acho que a biblioteca, ela precisa dar esse passo para o século XXI, ela precisa também se transformar em uma... Ela é uma distinta senhora ali no centro do Rio de Janeiro, e como o prédio é feito em forma de fortaleza, ela é um pouco assustadora para algumas pessoas. Não diria assustadora, mas ela causa um impacto de intimidação. E algumas não pessoas... fica próxima, isso, né? Isso. Algumas pessoas podem pensar, eu sou muito pequena para ela. Não é verdade? E quando pra acaba tanto conhecimento. Isso. E quando acaba entrando, assim, entra assim, já, né, já com nossa, isso aqui é um castelo. E é mesmo, uma coisa maravilhosa. É belíssimo o prédio. Prédio de arquitetura eclética. É um grande exemplar aí do início do século XX. Mas eu acho, eu vim também com essa missão, eu acho que a Biblioteca Nacional precisava ser mais conhecida pelo Brasil inteiro, precisava ser mais acessível, precisava, digamos assim, precisa se tornar mais partícipe do dia a dia do cidadão brasileiro, do dia a dia daquele que quer saber o que foi o Brasil, então, onde você é que ele tentando pode... fazer essa aproximação. Exatamente. De que forma? Essa minha vocação de professor, ela traz comigo a tentativa de criar uma vocação docente para a Biblioteca Nacional. Não que antes ela não tivesse, né? A Biblioteca Nacional passa já a conversar com a internet faz algum tempo. A BN Digital surge aí perto de 2008, 2010, mas ela ainda assim ela faz um trabalho mais voltado a pesquisadores, ou seja, pessoas que têm objetos de pesquisa muito específicos, muito especializados. E eu entendo que a Biblioteca Nacional tem grande possibilidade de acessar o público geral. Então ela já faz o trabalho com exposições, mas eu queria trazer maior presença para o mundo virtual, por exemplo, aproveitando a sua beleza para criar uma... visitação virtual, criar uma visitação 3D. Isso já está acordado, já tenho parceiros para realizar isso. A pandemia atrasou tudo, mas a gente vai realizar e as pessoas poderão visitá-la desde suas casas. Quanto também ao acervo disponibilizado, gente, imaginem, é uma selva, né? É um acervo imensurável. São mais de 9 milhões de itens. Exatamente, mais de 9 milhões de itens. Então, entre livros, revistas, periódicos, partituras musicais. Perfeito, é isso mesmo. Gravuras, nós temos partituras musicais, discos, CDs, nós temos manuscritos, então assim, são muitos itens e eu acho que falta justamente o mediador entre o público geral e essa, o filósofo Ortega y Gasset que chamava, né, de selva selvagem dos livros, da montanha de informações que vem surgindo nos últimos séculos. Então eu entendi que além da figura do bibliotecário, é uma figura importantíssima, extraordinária para a nossa casa, precisa também da figura de um professor. Então queremos usar mais os auditórios da nossa casa, não só para conversar com os pesquisadores, mas também para, digamos assim, fazer a biblioteca se revelar, se expor ao público e contar mais o que, qual que é esse tesouro que, no fundo, é patrimônio de todos nós. Eu sou um zelador, os bibliotecários, os preservadores, os conservadores, são todos zeladores ali, mas todos nós somos coproprietários. Isso é patrimônio brasileiro. Quase 9 milhões de livros, né, que foram um acervo que foi se construindo ao longo do tempo. Como é que faz? Explica para a gente. Tem peças antigas, peças novas, tem uma lei que determina a chegada desses novos acervos. Explica para a gente como é que essa contagem de livros vai aumentando tanto. Ela aumenta exponencialmente porque quando ela chega aqui, com a princípio 60 mil volumes, alguns voltaram a Portugal, né? Pouca gente sabe, a gente fala começou em Portugal, mas alguns portugueses, inclusive o bibliotecário da ocasião, ele achava que não, isso aqui tem que voltar para Portugal, então, e ele não era a favor da independência. Então ele volta com uma série de coleções. Mas ficam aqui então, coleções que vieram com a Dona Maria I, e essas coleções, elas, por exemplo,
Bíblias de Mogúncias. Bíblias de Mogúncias são impressas pela técnica de Gutenberg. Então, estão entre as primeiras Bíblias impressas no mundo. Nós temos dois exemplares, a única biblioteca nacional que eu saiba, e isso eu já ouvi de muitas bibliotecárias experientes também, a única do mundo, que tem dois exemplares dessas Bíblias de Mogúncia. Então, nós guardamos isso. Nós guardamos, por exemplo, um exemplar da primeira edição dos Lusíadas de Camões. Isso tudo na seção de obras raras. Então, começa assim. Posteriormente, vão sendo doadas coleções. Coleções de particulares, coleções de intelectuais. E, por exemplo, Dom Pedro II deixou a maior coleção, que ele deu o nome de sua esposa, coleção Teresa Cristina. E essa coleção, nossa, contém uma série de itens, entre os quais as famosas fotografias tiradas por eles em suas viagens. Então, o Dom Pedro II é um grande exemplo de como é que essa biblioteca cresce. E o outro exemplo é a Lei do Depósito Legal, né? Todo ano nós recebemos dois exemplares de cada livro publicado no Brasil, o que faz com que o nosso acervo aumente, aumente, aumente e crie para nós também um problema novo a se resolver, que é o problema do espaço. E a missão da Biblioteca Nacional seria essa, então, captar, guardar, preservar, restaurar esse acervo e, né, e fazendo isso, trabalhar com a história do Brasil, com a intelectualidade, com a cultura brasileira, com a memória do país? Exatamente, Paulo, é isso mesmo. Nossa missão é preservar, e preservar, né, significa muita coisa. Nós temos que guardar a memória brasileira e isso significa não só colocar em cofres. E esse é o desafio que eu estou trazendo também comigo. Não só em guardar em cofres e não só ter diálogo com pesquisadores. E olha que fique bem claro, eu não estou diminuindo a importância de nada disso. Guardar em cofres é absurdamente importante, ao mesmo tempo que os pesquisadores são aqueles... Imagina quanto vale a primeira edição do Camões. Exatamente. E ao mesmo dos Lusíadas, tempo... né? Sim. E ao mesmo tempo as pesquisas, né, que os intelectuais realizam ali a partir da BN. Isso é fenomenal, é fantástico. Nós temos um setor, um centro só para pesquisa. É um centro de pesquisa e editoração. Então, assim, os pesquisadores são bem-vindos. Nós damos bolsas de pesquisa, tá? Pesquisadores, doutores, pós-doutores. Então, assim, sem diminuir a importância disso, em complementação, eu acho também que esse caráter docente ajuda na preservação. Porque à medida em que a população reconhece o valor da Biblioteca Nacional e de seu acervo, existe maior consciência tanto dos... A cultura, ela só é preservada se ela está viva na sociedade. Isso, isso. E por isso eu agradeço também o convite, né? Para poder expor isso. Exatamente. Conforme os cidadãos percebem a importância, é aí que, por exemplo, os governantes, junto com aqueles que estão diretamente ligados à BN, podem cuidar melhor do acervo. Kátia, a gente vai para um rápido intervalo. Presidente, a gente vai para um rápido intervalo. Vamos para um intervalo e voltamos em instantes com o presidente da Biblioteca Nacional, Rafael Nogueira, aqui no Brasil em Pauta. Não saia daí. De volta com o Brasil em Pauta, o entrevistado é o presidente da Biblioteca Nacional, Rafael Nogueira. Presidente, no primeiro bloco a gente falou um pouco dessa história grandiosa da Biblioteca Nacional, só que faltou uma pergunta que eu acho interessante, que é essa parceria que ela tem com outras bibliotecas ao redor do mundo, se eu não me engano, são com 8 países. O que acontece com essa parceria? Ela é benéfica para a Biblioteca Nacional? A troca de experiências entre esses países, como é que funciona isso? Sim, essa parceria é extraordinária. Ela é necessária porque as bibliotecas nacionais têm a mesma missão, cada uma em seu país e correspondendo à missão de acordo com o seu povo, tem a sua história e o diálogo entre elas aprimora as capacidades técnicas dos servidores, dos funcionários e, ao mesmo tempo, faz com que seja possível parcerias também no sentido de fazer com que conheçamos os itens, os acervos, umas das outras. Por exemplo, eu já fiz uma parceria com a Biblioteca da Argentina, porque existem alguns itens aqui na nossa biblioteca que são de grande interesse deles. Então, nós vamos tentar combinar uma exposição, um evento conjunto. Agora, nos novos desafios do século XXI, a questão da preservação digital e, ao mesmo tempo, a questão da digitalização, nós podemos verificar como isso está sendo feito aqui, como isso está sendo feito ali. Existem também exposições vinculadas a sessões específicas. Então, exposições infanto-juvenis que acontecem na Alemanha. Nós temos também um vínculo especial. Por exemplo, nós temos um item do Japão muito interessante, como eu falei no outro bloco. E daí vale a pena nós fazermos contato com o Japão e vamos lá apresentar, ou eles vêm também para o Brasil e por aí vai. Deve expandir para outros países mais parceiros? Isso. Eu, por exemplo, estive em contato com os presidentes da Biblioteca do México, da Biblioteca do Peru,
justamente trocando aspectos aí de desafios, de realizações. E alguns bibliotecários nossos, eles fizeram, por exemplo, pós-graduações em outros países. A gente sabe que existem algumas técnicas. Tem uma cooperação com a biblioteca lá que fica em Washington, que é a Library of Congress, que eu já tive a oportunidade de visitar duas vezes. E é uma cooperação técnica que existe aqui no Rio de Janeiro. A Biblioteca Nacional da França foi muito importante também para as nossas técnicas aí de armazenamento. Então, assim, existe a necessidade dessa cooperação, tanto para enfrentarmos juntos os desafios, quanto para também nós nos ilustrarmos a respeito daquilo que de valor existe nos outros países. Foi um desafio estar à frente da Biblioteca Nacional no ano passado, com a pandemia da Covid-19, e neste ano também? Foi um grande desafio, Paulo, porque a pandemia, ela nos forçou a impedir o acesso, né, dos usuários, e isso, essa foi a medida mais adequada, porque nós tínhamos uma visitação em torno de 1.500 pessoas por dia, entre locais brasileiros e estrangeiros. Então, assim, era muito irresponsável, né, de nossa parte deixar a biblioteca funcionando. Evidentemente, nós nos esforçamos para manter... Uma medida sanitária, né? Exatamente, foi uma medida sanitária, mas nos esforçamos para atender aí os pesquisadores de modo digital. Não só deixando a disponibilização dos itens pelo site, mas também atendendo individualmente quando eles nos escreviam. Então, por exemplo, no ano passado foram quase 500 atendimentos particulares a pesquisadores que queriam saber, olha, eu tenho interesse na minha pesquisa esta aqui, esse é o escopo, e os bibliotecários davam respostas específicas dos itens que ele poderia encontrar. Já citou que tem uma Biblioteca Nacional Digital, que está aí desde 2008, 2010, então, nesse momento de pandemia, ela foi fundamental e eu acredito que deve ter crescido o número de acessos. Qual foi o papel dela? Como é que ela está sendo? Qual o volume de acesso hoje? Ótima pergunta. Na verdade, o crescimento foi fantástico. Foi de 306%. Então, assim, o número de acessos... Por exemplo, só no mês de março de 2021, nós tivemos 7 milhões de acessos. Né? Então, é uma ordem de grandeza, mesmo para os nossos padrões, extraordinário. Isso significa que nós estamos, sim, atendendo a população brasileira, né, com grande êxito. E qual é o volume que a gente tem digitalizado e tem mais caminho aí pela frente, muita coisa ainda para tornar digital? O caminho é enorme, né? Nós temos vários acervos segmentados, né? A hemeroteca, com os periódicos, com os jornais, a hemeroteca é que tem o maior número de acervo digitalizado. Chega a perto de 1 milhão de páginas e nós temos também um acervo fotográfico, um acervo iconográfico. Tudo isso pode ser acessado por meio do nosso site. A grande questão da digitalização é que justamente existem a disponibilização dos direitos autorais, então nós não podemos digitalizar tudo, e também o desafio técnico. Nós ainda batalhamos com poucos funcionários trabalhando com isso, com duas câmeras, tá? E eu estou firmando parcerias com empresas nacionais e internacionais para ver se a gente acelera a ponto da gente chegar à digitalização completa naquilo que é possível, tá? Eu não vou anunciar os detalhes dessas negociações, mas posso sim, já estou sendo responsável por criar expectativas, posso dizer que há negociações avançadas para a gente conseguir fazer essas digitalizações o mais rápido possível em alta qualidade. O desafio não é só digitalizar, é digitalizar de modo que aquele item fique disponível como um original. A gente não pode aperfeiçoar, a gente não pode pintar, melhorar a cor, nem nada. A ideia é tentar captar com todas as características originais. E esse desafio a gente tem atendido e isso está em pauta junto com as empresas parceiras. Aí, se der tudo certo, nós vamos alcançar uma marca fantástica para o mundo de número de itens digitalizados. Que é uma forma de preservar também todo esse acervo. Em relação à preservação, como é que é a preservação do prédio histórico da Biblioteca Nacional lá no Rio de Janeiro? Também eu gosto muito de falar sobre isso, porque o prédio no Rio de Janeiro, o prédio sede, esse que é uma fortaleza, que eu disse que é um pouco intimidador, ele foi reformado, agora acho que terminou a reforma de fachada em 2017, mas faltaram algumas etapas extremamente importantes, ainda mais depois do susto de 2018, vinculado ao Museu Nacional, que eram algumas reformas que fizessem com que o Corpo de Bombeiros acenasse ou nos desse um atestado de que a Biblioteca Nacional está em dia com a segurança contra incêndios e de prevenção a incêndio. E, embora ela tenha um sistema, ela esteja entre as instituições culturais mais bem protegidas contra esse tipo de problema, ainda faltavam algumas etapas. Assim que eu cheguei, ainda em 2019, no primeiro mês, eu fiz algumas gestões, consegui recursos e já autorizei uma obra que está sendo realizada agora. Nós estamos instalando hidrantes em todas as seções onde não havia, inclusive na presidência, e a biblioteca vai finalmente, está atendendo então rigorosamente a
todos os itens exigidos pelo Corpo de Bombeiros, de modo que a Biblioteca Nacional, prédio 7, estará plenamente protegido. Dificilmente, então, a gente vai ver aquela coisa triste que a gente viu com o Museu Nacional, né? Aquele incêndio terrível. É para isso que o senhor trabalha, né? Eu vi que o senhor disse lá, um tempo atrás, eu vi uma entrevista antiga, que o senhor falou que a sua preocupação é com a segurança, né? A segurança do prédio, a segurança do acervo. Medidas têm sido tomadas também, não só contra incêndio, outras nesse sentido? Exatamente. Por exemplo, existe um prédio anexo que essa questão do aumento de espaço para poder guardar todo o acervo que vai crescendo exponencialmente, esse prédio anexo fica no porto do Rio de Janeiro e ele estava com uma série de problemas porque ele continha acervos importantes, ele contém ainda acervos importantes da Biblioteca Nacional, mas estava com problemas nos telhados, estava com problemas nas janelas e isso fazia, por exemplo, as esquadrias quebradas permitiam que entrasse umidade, chuva e inclusive animais, né? Uma pomba pode entrar ali e fazer um grande estrago ao acervo, de modo que eu também consegui a aprovação de obras para isso, nós já trocamos o telhado, ele está perfeito, e nós também estamos trocando as esquadrias, que também já está avançado esse processo de troca. Então, a gente está reformando também um andar inteiro do prédio anexo, para que ele fique modernizado e que os acervos tenham, porque o livro merece, né? Tudo aquilo, toda aquela fortaleza, aquele ambiente, é uma espécie de homenagem ao livro, não só ao livro, claro, a todos os itens que a gente tem lá, mas é uma homenagem à importância, à enorme importância do patrimônio histórico e cultural que a gente tem ali a preservar. Existe também, Kátia, a questão do patrimônio digital, né? Preservação digital. Eu abri uma comissão para preservação digital e nós estávamos já bem informados a respeito de tudo que a gente precisava fazer. E aí tomamos um susto com invasões, né? E nós conseguimos já resgatar, colocar os sites no ar. Existem alguns acervos que ainda vão precisar de uma recuperação. Mas nós já estamos com gestões completas aí para conseguir tudo que nos falta, para ter os devidos backups e as modernizações na Biblioteca Nacional. Com o avanço da vacinação no Brasil e o avanço da imunização no decorrer de 2021, vocês trabalham com algum panorama da biblioteca e, aos poucos, voltando a receber público? Sim, a gente já tem um protocolo de ação, e esse protocolo corresponde justamente a priorizar a princípio os pesquisadores que precisam de itens que não estão disponibilizados na internet, e posteriormente as visitações vão ser abertas com todos os cuidados sanitários que devem ser tomados. Então isso já tá previsto. Eu não vou aqui dar datas, porque acho que todos têm acompanhado. Existem algumas surpresas e reviravoltas que fazem com que as prefeituras, os estados, porventura até o governo federal, nos coloquem algumas medidas novas aí que nós temos que obedecer. Então, sem datas, eu já digo que nós estamos prontos para o retorno, plenamente prontos. Inclusive, isso faz parte até de uma agenda turística, né? A Biblioteca Nacional, ela recebe muitos estrangeiros, nós temos inclusive poliglotas ali para atendê-los, de modo que a gente precisa tomar todos os cuidados sanitários mesmo para que ela não seja responsável por piorar aí essa crise. A gente está quase chegando ao fim do programa, quer deixar uma mensagem final, alguma coisa que precisa ser destacada e a gente não chamou ainda? A mensagem final é que todos acessem, primeiro, as lives da BN. As lives da BN a gente está fazendo, primeiro, para homenagear a data que se avizinha dos 200 anos da independência. Então, a gente já está fazendo lives mostrando o que o nosso acervo tem de importante para recordar a independência. Então, convido todos a assisti-las. É uma dessas minhas iniciativas docentes de fazer com que a Biblioteca Nacional se revele. Eu gostaria de dizer também que a gente está reinaugurando algumas revistas que estavam fora de prelo. Elas tinham parado de ser editadas e eu consegui fazer com que elas voltassem. Por exemplo, a revista do livro é uma revista que falava justamente sobre as inovações editoriais, sobre o livro enquanto item. A revista Poesia Sempre, ela é provavelmente a melhor revista de poesia que existe no Brasil, então ela também está sendo revitalizada. E tem uma exposição que, por falta de acesso ao prédio, a gente criou uma exposição virtual junto com a historiadora Mary Del Priore sobre a Dona Maria I, que é a primeira rainha do Brasil. Muito pouco conhecida assim, a gente só fala de Dom João. Ela vem para cá como rainha, então ela só vai falecer em 1816, tá? Então, de 1808 a 1816, ela foi a rainha do Brasil e achei que ela merecia aí como se fosse uma antecipação, né, cronológica, as comemorações dos 200 anos, ela merecia ser recordada. E essa exposição também está disponível no nosso site. Tudo no site, então, né? Tudo no site. Tá nas redes sociais, quer divulgar? Tá também, tá em Facebook, no Twitter... Isso, nós estamos presentes no Facebook, no Twitter, no Instagram, a atividade está bem crescente no Instagram e também no YouTube, onde nós fazemos justamente essas lives aí, são ao vivo, mas também ficam gravadas. Além do que, também nós temos cursos disponíveis no YouTube, por exemplo, um de latim,
né? Então, um curso de latim para que os bibliotecários, preservadores, museólogos consigam interpretar melhor a língua latina e suas características de séculos atrás. Bom, fica o convite aí para os internautas navegarem. Só para essa conversa, a gente imagina a riqueza que é a biblioteca, né? Presidente, muito obrigado pela sua participação aqui no Brasil em Pauta. Foi muito bacana a gente entender um pouco melhor da cultura, da história e da intelectualidade brasileiras. Eu que agradeço, foi um grande prazer estar aqui. Obrigada, foi um prazer, boa noite. Catiúcia, muito obrigada mais uma vez por estar conosco aqui. Eu conversei com o presidente da Biblioteca Nacional, Rafael Nogueira. Se você quiser rever esta ou outras entrevistas, siga as nossas redes sociais ou baixe o TV Brasil Play. Obrigado pela companhia e o Brasil continua em pauta aqui na TV Brasil.